travel. Bearer of the curse. Seek souls. Larger, more powerful souls. Seek the king. E aí? E o último vai ser em... Vigor, começa. Ganha 30 de vida a mais. Passando. Veloz Bastilo. Agora falta matar as gargoyles. E aí? Deixa eu ver o que eu tenho de mandar pegar. Ah, eu tenho algum Fragment Branch of Yore? Nem faros. Vamos comprar uma faros dela. Ela vende uma. E por hoje é só. Falou.